comprar Milk and Bone Soft and Chewy Chicken. Comprar Stella and Chewy's Surf and Turf Dinner. ¿No? Vamos a comprar más un Nutri-Call. Vamos a comprar Peanut Butter Flavor. Vamos a comprar un otro Health Extension. ¿No? Ah, Nutella and Chewy's Kisses. Ah, eu preciso comprar os outros treats. Não? Ah, e para não esquecer, por último, Nutra Drop. Cause I think it's stress, low blood sugar. É.